sou o Tom Keller, sou DJ residente da Zenith, da Helvécia. Você tá vendo aí alguns vídeos de eventos que eu tenho tocado, como Mob On Board, Greenfield, Zenith, Helvécia. O segmento de música que eu toco hoje vem da vertente house. Sou especializado em tech house, mas vivo abrindo mão e tocando o que a galera gosta, porque pra mim é sempre um prazer estar tocando para as pessoas que gostam de música eletrônica, para as pessoas que gostam de dançar. Você vai estar curtindo aí imagens de alguns trabalhos meus. Essa é minha vida, é o que eu amo fazer, e o que eu amo fazer é fazer as pessoas dançarem.